Eu gosto de bonita. Não, já, faz então outra versão muito. Do calção dela, ok? Vamos então uma outra, cacete. Olha, um doque é bom. Doc. Olha. Olha, então era essa, não é essa? Seu Salim, né? É, quer cantar essa? É, o que quiseres. Serena Bocha, Salina Bocha, Salina Babara. Esse videoclipe tem que sair. Faz isso. O quê? Não faz isso. Tu vai mandar olhadas. Dá olhada pra Bruna e vai dar olhada. Não, essa revista é muito séria.